A força do vento foi tão grande que a cobertura do palco parou na parede dessa casa. Esse vídeo mostra o momento em que a estrutura é arrancada. Levou embora o palco. Todas as áreas cobertas do espaço ficaram assim, abertas. Vários funcionários trabalharam para montar tudo de novo. A estrutura seria usada por vários cantores durante o Rodeio Show de comemoração ao aniversário de 61 anos do município de Santa Bárbara de Goiás, que fica a 50 quilômetros de Goiânia. O cantor Zezé de Camargo se apresentaria nessa quinta, na abertura oficial da festa. Mas a tempestade, pouco antes do show começar, pegou todo mundo de surpresa. Foi um susto. Todo mundo aqui no caminhão aqui, né? Esse caminhão aqui, correndo aqui. Foi o maior susto mesmo. Na hora do vendaval, 50 pessoas trabalhavam aqui. Felizmente, todos conseguiram se abrigar e ninguém ficou ferido. Além de reconstruída, a estrutura também está sendo reforçada, já que há previsão de chuva para os próximos 5 dias. Eles trocaram a estrutura, né? Foi feita outra estrutura, reforçaram a estrutura, né? Eu acho que agora não vai ter mais esse prejuízo que vai ter para a população, não. A prefeitura investiu R$ 270 mil na estrutura da festa. Mas é a empresa contratada pela montagem que arca com prejuízo, segundo o prefeito. A empresa, né, que nós contratamos para fazer a estrutura e o show é responsável pela estrutura, né? Isso não custa nada, então, para a prefeitura. Nem um centavo a mais, tudo por conta deles. A Alana, que tinha montado uma tenda para venda de espetinho, viu suas coisas serem arrastadas pelo vento. Eu mais a minha colega de trabalho, né? Tentamos ainda segurar a tenda, só que o pessoal ainda ficava gritando para a gente, sai, solta a tenda. A gente ainda está aqui para tentar pelo menos tirar o prejuízo que a gente levou, que não foi pequeno dessa vez, né?